horas passam sem ninguém notar. Quem se importa com o que eu vou falar? Estou com pressa, agora não vai dar. Invisível ando por aí, vago sem saber pra onde ir. Eu grito na esperança que alguém ouça minha voz. É uma luz. Então vi e senti clarear. Mas eu creio que alguém pode escutar. É, portas fecham em todo lugar, o medo escurecendo. Sei que nunca quis me ver assim. Quem escolheu isso pra mim? Yeah. Eu grito na esperança que alguém ouça minha voz. Yeah. Luz. Então vi e senti clarear. Tal luz faz eu crer que alguém pode escutar. Eu pude entender a luz que radia minha alma. Trouxe paz onde não havia. Eu creio que alguém pode escutar.